E aí? Vocês escutaram esse barulhinho depois de desligar ela? Isso aqui vem acontecendo desde 0 km. Não acontece toda vez, acontece depois de um trajeto mais longo assim. Geralmente quando eu chego em casa do trabalho, que a gente sobe. Mas não é sempre. Você sabe o que é isso? Se alguém é mecânico aí, dá uma ideia. Eu acho que é uma coisa meio que normal dela, mas alguma coisa é. Alguma coisa é um solenoide, alguma coisa que fica trabalhando, que se desliga após. Faz tipo um barulho de cachorro. Sei lá. Não é esse aí que tá latindo lá atrás, não. Enfim, comenta aí se você sabe o que ela faz. Uma coisa normal, a caminhonete trabalha perfeita. Como eu digo, ela faz desde o primeiro dia, tá? Não é sempre que faz, mas faz quase desde o primeiro dia. Comenta aí o que vocês acham que é. Valeu?